Ladies and gentlemen, a very warm welcome to Farnborough. The local time is the same as London, now 7:20. Very shortly you'll see the cabin crew leave their seats to perform safety duties. At this time we kindly ask you to remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft has come to a complete stop and the seatbelt signs in the panel above you have been switched off by the captain. Mobile phones and portable electronic devices can now be taken out of flight mode. When you disembark the cabin, please have a check of your seating area and the overhead locker to ensure you have all your personal belongings with you. Do take care when you open the lockers in case anything has moved during the flight. If you need further assistance from us inside the terminal building, please do see our ground agents who are on hand to help. If you are awaiting special assistance, we do ask you to remain on board the aircraft until the majority of other passengers have left the cabin. On behalf of Captain Jerry Gold, the first officer, and your cabin crew, we'd like to thank you very much for choosing to fly with EasyJet for your flight. We wish you a very safe onward journey and a pleasant stay in the area. Thank you and a very good evening. Dentro de instantes, a tripulação de cabine vai efetuar verificações de segurança. Pedimos que se mantenha sentado com o cinto de segurança apertado até que os sinais de apertar cintos sejam desligados. Por favor, certifique-se que leva consigo todos os seus pertences pessoais, verificando a bolsa do assento, debaixo do assento e o compartimento superior. Por favor, tome cuidado ao abrir o compartimento superior, pois objetos soltos poderão cair. Se tem objetos que podem ser reciclados, por favor coloque-os nos assentos na dianteira ou traseira do avião ao dirigir-se para a saída. Não é permitido fumar até chegar a uma zona especialmente designada para o efeito. Dispositivos eletrónicos podem agora ser utilizados. Antes de voar connosco, de novo, por que não instalar a nossa aplicação EasyJet, que lhe permite obter todas as informações necessárias? Através da nossa aplicação pode marcar voos, efetuar o check-in, obter os seus cartões de embarque e gerir a sua viagem. Tudo a partir de uma única aplicação. Cabin crew, disarm the doors for arrival, please. Agradecemos a vossa preferência e esperamos vê-los em breve a bordo dos nossos serviços.